devemos ir até o fim. Devemos lutar na França. Devemos lutar nos oceanos e mares. Devemos lutar com mais confiança e com mais força no ar. Devemos defender nossa ilha, seja qual for o custo. Devemos lutar nas praias. Devemos lutar nas áreas de pouso. Devemos lutar nos campos e nas ruas. Devemos lutar nas colinas. Nunca nos renderemos.
Johnny! Olha o que eu tenho que fazer, chefe, ó. Olha meu braço. Vou atender direito. Ai, Léo. Isso sempre me acontece. E você gosta de ficar isso fazendo nada? É, você adora. Opa, sua mão, entendeu? Ah, tá. Começar de novo, vai. Muito em cima. Chefe, põe 8 batidas. Tá em rotulina lá, arrancada lá, não tem nem 4 batidas. Seu Valdeiro.